to feel like I've had long enough with you. Forget the world now, we won't let them see. Chegou o grande dia, meu amor. 36 anos esperando. Mas hoje eu sei, eu tenho certeza que valeu esperar cada segundo, cada minuto, cada dia, cada mês, cada ano. Pois hoje eu encontrei, graças a Deus, a mulher da minha vida, né? O que começou meio na brincadeira, meio sem se apegar muito, né? Foi crescendo. E a vontade de ficar junto foi ficando cada vez maior. Foi ficando maior, maior, até estarmos aqui hoje. Só tenho a agradecer a Deus por ter encontrado uma pessoa tão determinada, correta, batalhadora, linda, que já passou por muita coisa na vida e que te fez mais forte, te fez ter mais fé em Deus. Agora eu me junto a você, junto o que eu tiver de melhor para te oferecer, para juntos formarmos a nossa família. Obrigado por tudo, minha linda. Prometo te fazer a mulher mais feliz da vida. Te amo. There's just one thing left to do. Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Quando Deus cria a Eva, Deus não cria a Eva do alto do osso do alto da cabeça para que ela não se sentisse superior. Mas Deus também não tirou Eva do osso do pé para se sentir inferior. A Bíblia diz que Deus tira da costela, do meio do homem, para gerar Eva. A Bíblia diz que não existe nem macho nem fêmea. Todos são iguais diante do Senhor. Together can never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You were white and I wear out the words. I love you and you're beautiful. Now that the wait is over, has finally shown my way. Marry me today and every day. Marry me. Léo, eu tive todos os motivos para não acreditar no amor, antes mesmo de saber o que era amor. Quando eu tinha 13 anos, ouvi em uma pregação o seguinte conselho: escreva uma carta relatando seus sonhos e como você deseja que seja seu príncipe, e a enderece a Deus. Acreditei naquilo e coloquei a carta debaixo do meu colchão. Os anos se passaram e a minha carta eu já nem sabia que existia. Aí você apareceu. Não foi uma paixão avassaladora nem amor à primeira vista. Construímos aos poucos uma relação de confiança e cumplicidade. Eu te amo, demoramos muito para usar essa frase. Mas quando falamos, saiu de dentro e foi de verdade. Eu escolhi te amar. O pedido de casamento foi do jeito que eu sempre sonhei. E sabe por que eu fiquei tão boba naquela noite de Natal? Porque eu lembrei daquela carta. Sim, isso estava na carta. O pedido de casamento surpresa e com um anel ao invés de aliança. Sou muito grata a Deus por colocar ao meu lado uma pessoa tão magnífica como você. Não somos um casal perfeito e somos diferentes em nossos adjetivos, mas temos os mesmos objetivos. Chegou o nosso dia. Eu não preciso ter a casa mais bonita da rua, e sim o lar mais feliz. Obrigada por colorir meu mundo, por me fazer acreditar, por se tornar meu sonho bom, por ser essa pessoa que evolui a cada dia, por realizar meus sonhos, mesmo com dificuldades. Me comprometo, diante de Deus e dos homens, a zelar por você, em qualquer momento, e a te fazer o homem mais feliz desse mundo, dormir
e acordar ao seu lado até o fim de nossas vidas. Que nosso amor seja eterno, não como dizem, eterno enquanto dure, mas que dure para sempre, para assim se eternizar. Você é o meu certo alguém. Te amo. Say you will. Say you will.